Joaquina e pra Belinha. Eu tenho certeza que vai ficar muito legal. E vocês são super experientes em mansão de papelão? Somos. Quantas vezes vocês fizeram uma mansão de papelão? Nenhuma. Nenhuma vez? Nenhuma. Nós vamos entrar e comer lá dentro. Bom, enfim, tá bom. Olha só que legal como que tá ficando, gente. Ai, poxa. Vai ficar bem legal, hein? Vai ficar... aqui em casa. Olha só, tá todo mundo aqui colaborando, fazendo um trabalho bem legal. Bom, gente, se vocês acham que vai ficar legal essa super mansão de papelão, já deixa aí nos comentários. E eu acho que vocês, mesmo nunca tendo feito antes, estão com muita experiência. Uau, Bela, tem janela! Caraca, isso vai ficar incrível! Ai, Coringa, calma, o trabalho vai valer a pena, tá ficando incrível. Bela, tem uma janelinha aí, deixa eu ver, dá tchau. Gente, entra aí, tá? Entra alguém. Vai lá, Joaquina e Belinha, entra aí pra ver se é bom. Mas acabou aí? Vocês já acabaram? Eu acho que acabou já. Acabou? Ele fica bem grande. Fica maior do que isso? Fica. Uau! De papelão mesmo. Mas a gente tá vendo que vocês estão demorando muito pra fazer e a gente veio ajudar. Se estivéssemos aqui desde o início, já estaria tudo pronto. Com certeza. Nada a ver. São muito bobões e demoram muito pra terminar. E para provar que eu pensei em tudo, olha, se vocês deixariam ficar, olha o que eu trouxe. Um tapete incrível pra ficar... Com a sua foto, It. Sim, tapete feio com a sua cara aqui estampada. Esse tapete é lindo, não é feio? Feio é assim. Gente, o It e a Penny estão tirando a gente do nosso foco. Vamos continuar mantendo a mão. Vamos? Como assim vamos? É verdade. Bom, enfim, gente. Quem tá achando que a mansão de papelão tá ficando incrível, coloca aí nos comentários. Eu tô amando. Imagina quando a gente pintar ela todinha. Gigante! Não tá encaixando. Olha, a Belinha tá ali dentro. Eu acho que a Samita vai adorar também. A Samita mesmo faz muito tempo que a gente não a vê. E aí, Bela, como vai dentro? Ai, eu tô Solta. Eu acho que eu sou mais alto que você, não claro é? Claro que não. Eu sou mais alto. É, você é mais alto. A mestra mandou, tem que obedecer. Vai lá, gente. Isso. Nossa, que legal. Nem tá conseguindo encaixar aí. É claro que eu tô. Agora vamos colocar o toque. É bom, ainda bem que o It veio, pelo menos ele é alto. Meu coloca, nome, Bela! É isso aí, vai ficar incrível!
que confessar que... Que foi, Coringa? A Jorgina trocou lá, eu gostei muito. Aquele tapete não era o que tinha a cara do It? É o mesmo, já vou colocar de volta no jeito certo. Ah, por que isso? Ah, velho. Uau, gente, até que a Penny e o It ajudaram, vai. É verdade, Arlequina. Gente, o que, que vocês acham de se esse vídeo bater... Pintar ele de verde com roxo. Bom, aí eu não sei, eu acho que... Pintar de vermelho com branco e gostei, Bela. É isso, gente. Coloca aí nos comentários qual a cor que vocês querem que a gente decore a mansão de papelão da Belinha. Dá pra gente fazer um vídeo pintando e um vídeo colocando, né? Decorando. Dormir no castelo. É verdade, gente. Eu vou dormir nesse castelo. Hoje não, Penny. É verdade. Se vocês querem um vídeo da gente... Que isso, gente? A Jorgina e o Witch estão brigando. Enfim, vamos encerrar o vídeo? Calma! Bom, é isso, gente. Deixa o seu like. Se tiver 10 mil likes, a gente decora o castelo. Ah, tchau! Ei, você, continue assistindo o canal da Belinha. E aperte um desses dois vídeos. E não se esqueçam de...